guys, how are you? My name is Alicia, I'm 30 years old, and I'm going to teach you the English Basic. In this class, we're gonna learn about possessive adjectives. I hope you like it. Os adjetivos possessivos ou possessive adjectives são palavras que têm a função de modificar um substantivo indicando propriedade ou posse, como tem aqui no exemplo. This book is her book. Este livro é o livro dela. O adjetivo possessivo her, que significa dela, está especificando que o livro pertence a ela. Na língua inglesa, os adjetivos possessivos são my, que é usado para I, que significa meu, meus, minha e minhas. O your, que é usado para you, que significa sua ou seu. O his, que é usado para he, que significa dele. O her, que é usado para she, que significa dela. O its, que usa para it, que significa dela ou dele, coisas ou animais. O our, que é usado para we, que significa nosso ou nossos. O your, que é usado para o segundo you, que é no caso do plural, que significa suas ou seus. O their, que significa delas ou deles, que é usado para o they, ok? Então a gente vai ver aqui alguns exemplos de como usar esses adjetivos possessivos, ok? Como tem aqui nessas frases aqui. They don't want to spend all their money on the project. Eles não querem gastar todo o dinheiro deles no projeto. O adjetivo possessivo que a gente está usando aqui agora é o their, que como eu tinha falado, usa para o they, ok? O their significa deles ou delas. Are these your shoes? They are beautiful. Esses são seus sapatos? Eles são bonitos. O your, ele significa seu ou sua. E aqui nessa pergunta aqui, ó, que está sendo usado o adjetivo possessivo, fica desse jeito aqui, ó. Are these your shoes? Esses são seus sapatos? Está perguntando se o sapato é da pessoa, ok? These men are my brothers. They are beautiful. Estes homens são meus irmãos. Eles são lindos. Agora aqui, ó, tá usando o my, que significa meu, meus, minha ou minhas, ok? Os adjetivos possessivos na língua inglesa apresentam algumas características quanto ao número e gênero, ok? Ou, o que isso quer dizer? Que no inglês tem algumas regras que precisam ser seguidas para usar o possessive adjective, que é o adjetivo possessivo, com gênero, que é feminino e masculino, e número, que é plural e singular. Os adjetivos possessivos não se diferenciam em número, ou seja, não apresentam plural. Isso aqui quer dizer que você pode usar os adjetivos possessivos tanto no plural quanto no singular. Ele não vai mudar, ele vai ser sempre o mesmo, como está aqui nesses exemplos de fixação, ok? This is our pen. Esta é nossa caneta. These are our pens. Estas são nossas canetas. Nessa primeira ocasião, o pen está no singular. O our está desse jeito aqui. Então, prestem atenção. Agora, na segunda ocasião, o pen está no plural. Pens, canetas. E o adjetivo possessivo está our. Ele não sofreu nenhuma alteração. É isso que queria dizer aqui em cima, ó. Os adjetivos possessivos não se diferenciam no número, ou seja, não apresentam plural. Agora aqui, ó, tem outros exemplos que tem o that e o does. O that significa aquele ou aquela. E o does significa aqueles ou aquelas. Então, prestem atenção. That is my magazine. Aquela revista é minha. O my é o adjetivo possessivo, que significa meu, meus, minha ou minhas. O those are my magazines significa aquelas são minhas revistas. O my também é o adjetivo possessivo e ele não sofreu alteração. Essa aqui está no singular, essa aqui está no plural. Então, isso aí era só para poder fixar a ideia de que não tem plural, então não altera, ok? Os adjetivos possessivos não se diferenciam em gênero, ou seja, podem ser utilizados tanto para o masculino quanto para o feminino. Como nesse caso aqui do número, ele não apresenta plural, ele não sofre nenhuma modificação se você usar ele no singular ou no plural. E é o mesmo caso aqui do gênero, você pode usar ele no feminino ou no masculino que ele não vai sofrer nenhuma alteração, como tem aqui no exemplo. He hates my sister.
Ele odeia minha irmã. He hates my brother. Ele odeia meu irmão. Nesse caso aqui, ó, tá falando da, okay, ó, da sister, que significa irmã, é o feminino. E o brother, que significa irmão, tá no masculino. O adjetivo possessivo, que é o my, ele tá sendo usado nas duas ocasiões da mesma maneira, ele não tem nenhuma alteração. Então é isso que quer dizer aqui em cima, que ele não se diferencia em gênero. Tem aqui outro exemplo, ó. They gave their medals to children. Eles deram as medalhas para as crianças. The waitresses lost their money. As garçonetes perderam o dinheiro delas. Nesse caso aqui, ó, é, tá falando aqui, they, no caso aqui, é eles. E aqui, the waitresses, as garçonetes, é o feminino. Aqui em cima era o masculino. E aqui, o their, tá sendo usado nas duas ocasiões, que ele é o adjetivo possessivo, que significa deles ou delas, e ele não tá sofrendo nenhuma alteração. Então, esses exemplos aqui, é só pra fixar a ideia de que eles não se diferenciam em gênero. Ele pode ser usado tanto no masculino quanto no feminino da mesma maneira. Assim como ele pode ser usado no plural ou no singular, ele não vai sofrer nenhuma alteração. Então, sendo assim, os adjetivos possessivos são usados frente a um substantivo para modificá-lo. Ou seja, aqui a gente pode perceber que o adjetivo possessivo, ele sempre modifica o substantivo. Nesse caso aqui, é as garçonetes. Então, aqui está falando que as garçonetes perderam o dinheiro delas. O delas aqui, que no caso é o their, ele está se referindo às garçonetes. Então, aqui está falando que aqui, ó, os adjetivos possessivos são usados frente a um substantivo para modificá-lo, indicando posse ou propriedade, como eu e você, e não variam nem em gênero e nem no número. Como eu já tinha falado, ele pode ser usado tanto no feminino, no masculino, ou no singular ou no plural, da mesma maneira que ele não vai sofrer nenhuma alteração. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal para ajudar a chegar aí nos 100 inscritos, compartilhe o vídeo com os seus colegas, fazendo favor, para poder ajudar a divulgar o canal, porque aí me incentiva a fazer mais vídeos, ok? Não esqueça de deixar suas dúvidas aí nos comentários, que eu vou estar respondendo. Eu vou estar deixando aí o link do blog também, que qualquer coisa você também pode estar olhando, que eu deixo alguma das matérias lá no blog, caso você queira dar uma revisada. Obrigada por ter assistido o vídeo até aqui, e até a próxima!